mostrar como eu sou trabalhador. Para fugir desta tormenta, mas que podia eu fazer para sair desta tormenta? Thank you.
medo que fosse pouco e eu ficasse melhor. Com medo que fosse pouco e eu ficasse melhor. Oferecia mais três leiras e até mesmo um trator. E até mesmo um trator. Olá, olá. Thank you.
rapaz pequeno. Em ser um rapaz pequeno, eu sou do mesmo rodado como a filha do João Pequeno. Havia lá um cortejo, havia lá um cortejo, por sinal eu nele entrei. O povo ficou ameno, e o povo ficou ameno, e havia alguém que dizia, havia alguém que dizia, é filha do João Pequeno, que tem a mercearia. Thank you.
tem festa, quero um coro a cantar e também quero uma orquestra. Muitas velas lá no fundo e na minha sepultura, muitas flores lá no fundo. Pois eu quero merendar.